Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu estou bem, graças a Deus. E no vídeo de hoje eu vim ensinar vocês um slime muito legal, muito satisfatório. E ele também é um fluffy slime, por isso que é tão gostosinho de apertar, como que vocês vão ver no vídeo. Então esse vídeo está muito legal, então já merece o like, então já clica no botão gostei, já inscreve aqui embaixo no canal. Então bora lá pessoal, esse vídeo está muito legal, então bora lá. Produção, pode soltar a vinheta então, solta a vinheta. Bom pessoal, vocês vão precisar de cola, eu estou utilizando também talco. Vocês vão precisar de qualquer ativador, pode ser bórax ou água boricada e bicarbonato de sódio. Eu estou utilizando esses três tipos de cores. Aí você está aqui mostrando o slime dela. Então eu estou utilizando esses três tipos de cores que você pode ver aí na tela. E também estou utilizando espuma caseira com sabonete líquido. Estou utilizando também um glitter, o glitter é opcional. Estou utilizando também hidratante. Essa parte com cola glitter é opcional, mas dá total diferença na slime. Então por isso a parte depois eu vou fazer um slime com essas três colas que eu estou mostrando para vocês. Estou utilizando o restinho dessas duas colas, vermelho e verde. Então bora começar? Bora lá. Vocês também vão precisar de um potinho e uma colher. Então bora começar. Então no potinho eu vou colocar a cola branca. Então, coloco o tanto que vocês quiserem. O tanto de cola vai ser o tamanho da sua slime. Vou pôr um pouco mais. Está bom. Um pouco mais. Agora eu vou pôr a espuma caseira. Vocês também podem utilizar a espuma de barbear, mas eu prefiro usar a caseira, que é mais barato. E vocês vão dar... levemente vocês vão misturar para não tirar o efeito da espuma. Logo em seguida, vocês vão vir colocando um talco, pode ser de qualquer marca. Eu coloquei basicamente o mesmo tanto de espuma, eu coloquei de talco. Então, vocês continuam mexendo devagar para não tirar o efeito da espuma e nem do talco. Agora, eu vou colocar um pouquinho de hidratante. Hidratante a olho mesmo, mas é basicamente meia colherzinha de café. E continua misturando, mistura bem. Agora eu vou colocar a cor. Eu estou colocando primeiramente esse roxo. Mas depois eu vou pôr um azul. Estou colocando agora. Para ficar um meio lilás. Opa! Vou misturar um pouco. E eu também coloquei um pouquinho de branco. Não deu para ver no vídeo aí não. Mas eu coloquei um pouco de branco. Então vamos misturar bastante para que tudo vire uma coisa só. Olha só a consistência. Continua misturando. Mistura, mistura, mistura muito bem. Agora eu vou pôr o ativador aos poucos. Então, aos poucos. Pessoal, eu estou misturando aqui, ainda não chegou na consistência, tá quase. Esse slime eu vou deixar um pouco mole, porque eu vou fazer outro slime com a cola glitter que eu mostrei a vocês, essa aqui, para misturar os dois slimes. Esse que eu estou fazendo agora com cola branca e o outro com a cola glitter, que ele vai ficar um slime com uma consistência ótima quando é misturado no outro slime de glitter, com cola glitter. Então eu vou misturando aqui, tá quase chegando, ó.
essa questão de eu misturar os dois slime é porque se eu tiver muito slime agora, tipo, ficar na consistência boa, que é recomendada para slime, depois quando eu misturar com outro slime de cola glitter, vai ficar muito duro. O slime com cola de glitter, apenas vocês devem pôr toda a cola de glitter dentro do seu potinho. Eu vou usar de 3 cores, a vermelha e a verde. E a verde. Colocou a cola dentro do potinho, agora vocês vão só ativar com o seu ativador que você está utilizando e misturar bastante até chegar na consistência dessa outra slime aqui que eu mostrei para vocês, grudando um pouquinho. Então eu vou misturar e depois eu mostro o resultado para vocês, pessoal. Pronto, pessoal, já chegou na consistência, ó. Ficou assim. Vou só pôr mais um pouquinho de... Coloquei um pouquinho de água boricada, o ativador nosso, né? E agora eu vou pôr o outro slime que eu acabei de fazer nesse slime que eu fiz agora. Vou misturar. Olha só como que ficou, pessoal. Não pode falar, não, tá com E eu vou ativar o nosso slime até pegar na consistência, porque quando você mistura as duas slime, como que ela tá molinha, o slime vai ficar mole. Então eu vou misturar muito bem e colocando um ativador quando for preciso. Tá quase chegando à consistência. Então, pessoal, não falei, esse vídeo tava super legal. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Não deixe de avaliar o vídeo clicando no gostei e se inscrevendo aqui embaixo. Um super beijo para todos vocês. Tchau. Fiquem com Deus. Até os próximos vídeos.